Oi, gente! No vídeo de hoje, vamos fazer essa linda bota em crochê. Ela é feita com lã molê. É bem fácil de fazer. Se você quiser fazer o cano alto, esse ponto é ideal, pois ele fica assim, ó, firme e adequado aqui, ó, com o volume da perna. Fiz o passo a passo bem detalhado para você que não sabe conseguir fazer. Ele é feito com sola de Havaianas. E para você que quer saber como fazer os furos na sola de Havaiana, tem o passo a passo. Vamos à lista de materiais. Vou usar a lã molê da Círculo 100 gramas. Para esse par, você precisa de 140 gramas para este número. Para confeccionar, agulha número 3. E para fazer o caseado, agulha 1,75. Com barbante número 4, também fica lindo. Boa aula! Vamos iniciar deixando aqui, olha, nessa parte de cima, 1 centímetro. Você vem aqui na mesma direção e faz um pontinho na parte onde nós vamos fazer o caseado. Aí, após, nós vamos seguir nessa mesma direção, fazendo a cada 1 centímetro, deixando marcado. Vamos fazer assim, contornando toda a sola, ficando dessa forma. Da mesma forma, vou fazer com o meu solado. Eu vou marcar aqui, ó, 1 centímetro e vou seguir na direção para iniciar o caseado. Como essa sola é escura, não vai dar para mim te mostrar, eu vou fazer sem marcar. Vou fazendo a cada 1 centímetro o caseado. Com uma de cor clara, com certeza você já marcou. Aqui eu fiz esse furo para você ver, ó. Os dois. Vou fazer mais uma aqui na frente, olha. Com a distância pegando 1 centímetro. E vou começar a fazer o caseado. Então, eu vou perfurar, olha, bem no meio. E vou fazer o meu primeiro furo aqui, ó. Este aqui é uma sola de Havaianas. Pega o fio e deixa um espaço nele para a gente esconder conforme vai confeccionando a nossa sola. Você passa ele aqui, ó, na pontinha da sua agulha e traz. Deixa na altura da sola e vamos pegar o fio que nós conduzimos do novelo. Aí faz uma corrente. Ficou assim, ó. Essa corrente é do ponto. Você vai fazer agora uma corrente para caminhar para o próximo espaço. Se você tá com uma sola aí que dá para ver a sua marcação, aí vai fazendo. Aqui eu vou fazer conforme eu já estou acostumada. Então, eu vou para o próximo. Como eu fiz aqui os dois, já vai dar para mim ver mais ou menos a distância. Aí eu vou fazer no próximo, olha, e trago. Vai devagar para não romper. Aí, após, laça as duas argolas e faz uma corrente. Aí, vamos para o próximo. Passa o fio, traz, deixa na altura da sola, laça as duas argolas e faz uma corrente.
aí vai para o próximo. Assim, nós vamos fazer contornando o solado. Traz, olha, puxa ele, deixa na altura da sola e faz passando pelos dois, pelas duas argolinhas. Após, é só fazer uma corrente. Então, gente, nós vamos seguindo assim. Aí, vai para o próximo, perfura, laça o fio, olha, e traz. Aí, você ajusta para ficar da altura, laça, tirando as duas argolinhas e faz uma corrente. Eu vou fazendo o caseado, após o caseado, faz uma corrente. Aí, vai para o próximo espaço, perfura, passa o fio na agulha, traz, deixa na altura da sola, laça, olha, tirando as duas argolas e após faz uma corrente. E assim nós seguimos. Aí, vamos para o próximo. Fazemos da mesma forma. Após fazer o caseado, uma corrente. Vamos aqui, olha, mantendo a distância, traz, laça e faz uma corrente. Aqui dá para fazer mais uma, olha, estamos na distância, então vamos fazer no meio. Furou, traz e faz uma corrente. Vou pegar o último aqui, olha, aqui dentro, onde já está pronto, bem no meio, tá? Ó, aqui no meio, você vai laçar e vai trazer o fio, só caminhar com ele assim. Então, gente, o caseado pronto, vamos trocar de agulha. Vou pegar a agulha número 3. E vou marcar aqui para você entender o espaço que nós vamos fazer. Então, aqui onde já estamos, eu coloco um marcador. Vou passar um, dois, três e vou colocar o outro aqui, ó. Então, ficou o marcador e três no meio. Vamos ver assim, para você ver direitinho, olha, a distância. Então, nós vamos fazer esse trabalho indo e voltando agora. Vou tirar aqui o marcador, eu coloquei só para você ver mesmo. Agora, nós vamos fazer assim, ó, com o fio para cá, iniciamos. Vamos fazer o primeiro ponto aqui nessa casinha da corrente. Ponto baixo. Nós podemos trabalhar aqui e escondendo esse fio. Só que eu não sei se eu vou atrapalhar você ver. Vou falar aqui onde que eu vou fazer o ponto. No caseado, no espaço da corrente. No caseado, no espaço da corrente. No caseado e assim até o marcador. Então, aqui, olha, eu estou no espaço da corrente, vou fazer no caseado. E já vou esconder aqui o fio. Agora, vai ser no espaço da corrente. Agora, vou fazer aqui no caseado. Agora, vamos trabalhar no espaço da corrente. E você vai passando, ó, e o fio já vai escondendo. Agora, no espaço do caseado. E agora, na corrente.
Eu vou tirar o marcador para me fazer aqui, ó, onde ele está. Então, eu estou aqui, agora eu vou pro caseado. Então, veja, ó, já trabalhei escondendo o fio e ficou dessa forma. Agora, você caminha aqui, olha, no meio, só caminha. Introduz a agulha, puxa, deixa eu virar para ficar melhor para mim. Pronto, caminhei. Vou retornar. Veja que aqui, ó, nós temos já tudo certinho onde nós vamos fazer o ponto, ó. Dá para ver direitinho, tá vendo? Então, nós vamos trabalhar sobre ele. Vamos fazer o ponto baixo. Então, eu fiz o ponto baixo, ó, sobre cada espaço. Vou seguir assim. Quando tiver faltando um, eu retorno para fazer com você. Aqui, olha, tá faltando esse. E aqui é o que a gente vira, sabe? Quando nós fazemos a virada. Então, eu vou fazer o último ponto. Nessa viradinha aqui, você não esquece de fazer, para não ficar buraco. Vamos fazer sobre ele. E agora, da mesma forma que nós fizemos desse lado, vamos fazer aqui. Vamos caminhar um. Então, aqui estava no meio do ponto corrente, agora nós vamos fazer aqui no caseado a caminhar. Só passa o fio e traz. Ficou assim, ó. Aí, vamos retornar. Agora, nós vamos fazer sobre cada espacinho desse um ponto baixo. E eu volto com você quando estiver chegando no final, para nós continuarmos. Chegando aqui, olha, bem próximo do final, vou fazer esse ponto. E aqui, olha, onde a gente faz aquela virada para retornar, vamos fazer um ponto sobre ele. Então, ficou assim, olha, fiz o último ponto. Agora, eu vou fazer o ponto e esconder esse fio. Vou seguir dois pontos baixos. Aqui, nós estamos no espaço da corrente, eu vou fazer no caseado. Um ponto baixo. E agora, vou para o espaço da corrente. E faço um ponto baixo. Então, segui dois, vou retornar e vou fazer dois também do outro lado. Você vira e vamos iniciar aqui, olha, fazendo ponto baixo. Aí, vai para o próximo. Vamos seguir assim, ponto baixo, em cima de ponto baixo, até chegar no final. Quando estiver bem próximo, volto fazendo com você. Chegando aqui bem próximo, olha, vou fazer esse ponto. E vou fazer o último aqui, onde é aquela virada. Então, faz um ponto sobre ele. E vamos caminhar aqui também, da mesma forma que fizemos do outro lado. Vou fazer aqui um ponto baixo. E no caseado, um ponto baixo. Vamos voltar trabalhando um ponto baixo em cada ponto que nós temos prontos. Então, tá bem facinho de você ver onde que vai introduzir a sua agulha, ó. Tá vendo os espaços? É sobre ele que nós vamos fazer. Então, vou fazer assim até o final e já retorno. Bem próximo, olha, do final. Vou fazer aqui o ponto baixo e
E o ponto baixo aqui também. E agora, nós estamos aqui, ó, próximo da virada. Aí, fiz. Vou aproveitar e esconder esse fio. Agora, nós vamos fazer aqui, olha. Na casinha, porque já tem um ponto aqui dentro, ó. Nós vamos fazer no caseado. Um ponto baixo e vamos no próximo fazer um ponto baixo. Quando nós retornarmos lá na última, nós vamos caminhar dois também e vai ficando assim, ó. Então, eu vou voltar. Não esquece de pegar o primeiro que fica aqui, ó, bem perto, faz ele. E assim, nós seguimos fazendo sobre cada ponto o ponto baixo. Ficando assim, ó. Aí, vamos pro próximo. Agora, no próximo. Então, nós vamos caminhar dessa forma. Tô chegando aqui próximo do final. Vou fazer aqui, ó, onde é a virada. Não esquece de fazer sobre ela. Às vezes, ela tá um pouquinho apertada. Mas é assim mesmo. Aí, você coloca a agulha, ó, e faz. Agora, eu vou caminhar. Você sempre olha onde o ponto já estava. E vem pro próximo e faz o ponto baixo. E vou fazer agora no meio aqui do caseado, ó. Ponto baixo. Aí, vira. E vamos trabalhar aqui sobre o primeiro, fazendo ele. Vou seguir assim. Até o final e já volto. Chegando aqui, ó, bem próximo do final, vou fazer esse ponto. E agora, eu vou fazer o último aqui, ó, na virada. Então, após fazer o último ponto, aí vamos caminhar dois, fazendo o ponto baixo. Então, fiz o primeiro. E agora, o segundo. Aí, você vira e faz ponto baixo em cima de ponto baixo. Chegou no final, faz novamente dois pontos baixos caminhando e retorna. Então, toda vez que eu chegar no final, eu vou fazer dois pontos baixos e viro. Para o vídeo não ficar muito repetitivo, eu vou fazer mais 8 carreiras e retorno fazendo com você. E eu vou deixar mostrando aí conforme vou fazendo. Gente, olha, eu vim fazer aqui com você para não ficar dúvida. Então, eu vou fazer aqui, ó, ponto baixo. E veja que aqui é o último, olha. Vou fazer ele bem naquela viradinha, sabe? Quando a gente vira. Ficou assim, ó. Aí, vou caminhar dois. Fazendo ponto baixo, ó. Fiz um, agora vou pro outra casinha, olha. E faço ponto baixo. Aí, eu viro e faço ponto baixo em cima de ponto baixo. Não esquece, ó, de pegar o primeiro aqui, ó. E é assim que eu tô fazendo.
Chegou no final, faz dois pontos baixos para virar. E segue, olha, tá ficando desse jeito. E assim continuamos. Aqui, ó, vim mostrar pra você. Você fez o ponto, olha. Tá vendo que tem aqui, ó, esse pontinho aqui da viradinha? Tem que fazer ele. Senão, ó, tá muito distante ainda. Fica buraco. Então, você faz. Pegando aqui, ó. Aí fica assim, ó. Aí você vem e coloca a sua agulha na próxima casinha, que aqui será aqui no caseado. Aí faz um ponto baixo, vem no espaço da corrente, ó, e faz também o ponto baixo. Aí volta. Então é isso que nós estamos fazendo. Então, aqui, gente, olha, falei que ia fazer 8 carreiras e retornar para mostrar para você. Então, eu vou seguir fazendo, ó, ponto baixo. Quando eu tiver aqui próximo do final, eu volto. Bem próximo aqui, olha, deixa eu te mostrar. Tá vendo que nós estamos faltando fazer um ponto aqui, o outro. E na virada. Então, vamos fazer esses pontos. Deixa eu ver se eu consigo mostrar melhor pra você. Aqui, ó. Fiz. Vou fazer o próximo, olha. E agora, eu vou fazer esse último aqui, gente, olha. Dá pra ver que tá faltando ainda fazer ele. Então, eu faço pegando aqui, olha, bem nessa partezinha aqui dele, ó. É muito fácil, gente, é só ir seguindo. Fiz o último, olha, não tem mais pra fazer, tá vendo? Aí, é só olhar aqui, olha, tava no meio onde era a corrente, vou fazer um ponto baixo no caseado. Deixa aqui, ó, tá vendo essa correntinha da agulha? Não deixa assim, ó. Porque fica muito feio. Deixa bem certinho na sua agulha. Aí, vem aqui fazer um ponto. Ponto baixo, ó. Você passa, às vezes não é facinho por causa da posição que eu tô aqui, ó. Mas é facinho se você tiver numa posição confortável. Agora, vem aqui no meio, ó. E faz. Ficou assim, ó. Vou mostrar pra você. Aí, vamos retornar. Quando retorna, ajusta, vira. Eu sempre gosto de colocar aqui por baixo da agulha, porque vai ficar bem bonitinho aqui dos lados, ó. Aí, já inicia, olha. Tá vendo? A agulha tá aqui, você vai iniciar fazendo sobre cada lugar que nós temos. Então, é muito fácil. É assim que eu vou seguir, ó. Fazendo um ponto baixo sobre cada um aqui. Quando chegar lá no final, eu volto fazendo com você. Então, é isso. E agora é só seguir.
Chegou aqui, olha, bem próximo. Eu vou fazer mais esse com você. Vamos fazer esse ponto e aqui, ó, próximo da virada. Então, fazemos o ponto baixo. E vamos fazer o último, olha. Após fazer ele, você vai aqui, ó, no meio, porque nós já estávamos no caseado, aqui no meio, onde é a corrente, e faz um ponto baixo. Vai no espaço do caseado agora, olha, e faz o ponto baixo. E aí, é só retornar e fazer de novo. Gente, vou fazer assim, ó. Eu vou continuar o meu desse jeito. Quando chegar no final, eu vou fazer os dois pontos, seguindo e retorno. Vou marcar aqui pra você ver, ó. Tá vendo esses dois? E esses dois, ó. Então, eu vou fazer até aqui, ó. Deixa eu ver se você entendeu. Tá vendo, ó? Vou deixar dois. Quando tiver aqui, olha, eu volto pra gente dar sequência. Mas vou mostrando aí conforme vou fazendo. Então, se você tiver alguma dúvida, volta ao vídeo. Vou seguir do mesmo jeito até onde eu marquei. Até daqui a pouco. Gente, olha, então, estou fazendo, e aqui nessa parte, não aperta, gente, o ponto para não ficar muito amassado e não deformar a lã. Veja que eu faço ele, olha, tá? Conforme você vendo aqui como ele fica, dá para saber que eu não tô apertando. Tá vendo, ó? Vou fazendo. Deixando ele bem tranquilo aqui, ó, o fio sobre a minha agulha. E vai ficando assim, ó. Agora, aqui, quando nós vamos unir, sim, você deixa a agulha com a linha bem certinho, não deixa folgado para não ficar buraco. E vai ficando assim, ó. Então, é muito fácil de fazer. Aí, eu vou seguir fazendo meus pontos baixos aqui, olha. Daqui a pouco eu termino essa parte, olha, para nós continuarmos. E ele vai ficando assim. Gente, eu vim mostrar pra você. Eu já estou chegando bem próximo, olha. E eu vou seguir fazendo o ponto baixo aqui, ó, sobre cada ponto. Quando eu chegar lá no final, eu vou voltar. Eu mostro pra você. Quando eu chegar aqui, eu venho fazendo com você. Chegando aqui, olha, no final. Vou fazer o ponto aqui, olha, deixa eu te mostrar, sobre essa casinha e aqui nessa virada. Então, vamos lá. Fiz o ponto, olha. Agora, eu vou fazer sobre esse. Introduz a sua agulha, deixa eu te mostrar. Ficou assim, ó. Fizemos todos. E agora, você olha aqui onde tá o caseado. Veja que ele tá no ponto do lado da corrente. Agora, eu vou fazer aqui dentro do espaço. No espaço do caseado. Agora, faço aqui, ó, na corrente. Então, eu caminhei aqui dois pontos baixos.
Aí, eu vou virar e já venho aqui, olha, o meu primeiro pontinho tá aqui bem perto, ó. E vou fazendo. Então, é assim que nós fomos fazendo, indo e voltando. Agora, eu vou seguir até o final. E já volto com você. Deixa eu colocar aqui que o meu fio escapou. Então, eu sigo, olha, fazendo os pontinhos baixos. Sobre cada ponto de base que nós temos. Ficando assim, ó. Vou fazer, quando tiver aqui próximo, retorno fazendo com você. Gente, esse novelo de lã de 100 gramas, eu vou fazer o par e ainda vai sobrar. Esse novelo aqui, já faz um tempinho que eu comprei ele. E eu percebi que ele é maior do que os novelos que a gente compra hoje. É como que 100 gramas antes viesse mais linha, não dá para entender. Mas ele tem muita lã aqui dentro, ó. Pode ver que até o jeito de fazer esse novelo e amolê era diferente, ó. E eu percebo isso. Hoje os novelos estão vindo pouca lã, com a mesma quantidade dizendo a embalagem. E assim nós continuamos, ó. Vou chegar aqui no final. Fiz aqui o meu ponto, olha, o último na virada. Aí vou fazer agora o ponto aqui, olha, no final. E vou para o meio. Fiz dois. Então, ficou assim, ó. Eu vou tirar esse aqui que não ficou certinho. Ele tá muito repuxando. Fio deve estar solto. Pronto. Aí, eu vou fazer aqui, ó, nesse caseado, tá? Então, caminhei dois, ponto baixo também. Então, você caminha dois dos dois lados e ele fica assim, ó. Então, está na mesma direção, ó. Vou tirar esse marcador que eu marquei aqui que era para você ver. Eu ia seguir até aqui sem mostrar para você, gente, mas eu não consigo. Eu fico pensando que pode sair dúvida. E de você ficar aí atrapalhado. Olha, caminhei dois, eu vou voltar e vou para aqui. Então, nós vamos fazer mais uma carreira para completar aqui e ficar todas iguais. Então, virando. Aí, vem aqui, ó, já no primeiro, que está bem próximo, fazendo ponto baixo. E vou seguir até encontrar do outro lado. Somente ponto baixo e eu já volto. Pronto, gente, estou chegando aqui bem, ó, no final. Aí, vou fazer, deixa eu mostrar aqui pra você. Esse ponto, esse e aqui, ó, na viradinha. Então, vamos lá. Pegando sempre pelas duas argolas. Aí, você faz o ponto baixo. Aí, vai no próximo. Aqui, ó. Deixa eu colocar direitinho. E faz ele. Aí, agora, eu vou fazer aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Nesse daqui, ó, da virada. Vou introduzir a minha agulha. E faço. Ficou assim, ó. Vou puxar aqui só para tirar a agulha para você ver. Então, ficou assim. Vou colocar o ponto. Veja que o anterior estava no espaço da corrente. Vamos colocar ele aqui no caseado. Vê aí o seu próximo. Coloca. E agora, nós vamos seguir com ponto baixo, assim, ó. Estamos no caseado, vamos para o espaço. E agora, no caseado. Nós vamos fazer assim. Trabalhar
um ponto baixo no espaço da corrente, um no caseado. No espaço da corrente, no caseado. Quando estiver chegando aqui bem próximo, eu volto fazendo com você e vou deixar aí, ó, rodando para você ver eu fazendo. Parei para falar para você que se você quiser um assim nesse modelo, quando terminou aqui de unir, é só você cortar o fio, uma espessura mais ou menos de um palmo, e vai escondendo ele por dentro. Vai passando ele aqui bem por dentro e por fora, caminhando devagarzinho, de uma forma que não fica feio. E está pronto, tá? E para quem quer fazer a bota, é só seguir, então, fazendo aqui os pontos baixos. Aí, eu faço um ponto baixo no caseado e o ponto baixo no espaço da corrente. E daqui a pouco, volto fazendo com você. E ele vai ficando assim, ó. Então, olha, chegando aqui, bem próximo, veja que eu já fiz o ponto baixo no caseado, vou fazer aqui no espaço da corrente, e agora no caseado, não pula nenhum, tá, gente? E agora no espaço da corrente, aqui nesse caseado foi onde nós viramos, então nós vamos fazer agora somente colocar a agulha aqui, ó, para unir. Então, você coloca e caminha com ele assim, ó, só passa. Passou, ele vai ficar desse jeito, ó. Aí, você vai subir caminhando aqui na próxima corrente, tá vendo que tem uma correntinha aqui, ó? Eu vou caminhar nela. Vou colocar, vou trazer, ó, e passar. Só isso, não fiz ponto, ó, só caminhei. Aí, vou voltar. E agora, eu vou fazer um pontinho baixo sobre cada ponto que temos aqui de base, ó. Então, a agulha tá aqui. É só você olhar que a sua agulha tá nesse ponto e você já vem fazendo, seguindo sobre todos os outros, olha. Ponto baixo. Tá facinho de você ver, olha, tá vendo aqui? É sobre esse lugar que nós vamos fazer. Então, eu vou fazer assim, quando estiver chegando aqui próximo, eu volto fazendo mais com você. Gente, aqui, olha, agora, eu vou chegar desse lado. Lembra que nós já fizemos aqui? Aí, contornou. Vou fazer aqui o ponto, olha, que tá faltando. Quando você chegar aqui no finalzinho, você observa para fazer todos. Vou fazer o último. Ficou assim, ó. Tá vendo? Aí, na próxima casinha já tem. Aí, gente, olha como é facinho, ó. Tá nessa direção. Então, nós vamos, ó, deixa aqui justinho, ó, não deixa folgado não, para não ficar feio. Aí, deixa aqui bem justinho e vamos colocar aqui, ó, só passar, ó. Deixa eu tirar aqui porque pegou um fio, não pode. Pronto, ó, coloquei. Agora, eu vou colocar aqui no próximo, olha, e vou também caminhar, ó. Só vou caminhar, tá? Não vou fazer ponto baixo, não. Aí, vou retornar, olha. E já venho fazendo os pontos sobre cada... Deixa eu te mostrar bem de pertinho, ó, tá vendo? Sobre cada um que tem. E agora, eu vou novamente seguir até sair do outro lado. Olha, então, vai ficando assim, ó. Agora, eu venho fazendo, quando chegar aqui...
Eu vou ver o ponto que está aqui, olha, que é esse, e vou unir. Veja que no de baixo já tem, tá? Cuidado para você não colocar no mesmo, você vai colocar no próximo. Aí, caminha até esse e retorna. Nós vamos fazer assim. Então, eu vou seguir contornando ponto baixo em cima de ponto baixo. Gente, eu vim aqui fazer mais uma vez com você. Tá vendo, ó, que nós fizemos aqui. E esse aqui é o pontinho da virada. Então, olha, temos que fazer ele, porque, olha, tá muito longe, tá vendo? Então, você faz. Aí, fica assim, ó. Aí, após, nós vamos unir, olha, aqui, ó, ele dá retinho com o ponto que nós vamos unir. Você vai ver o ponto que não tem nada, ó, esse daqui tem. Cuidado para você não colocar no mesmo. Então, vai pro próximo, só vai passar assim, ó, caminhar. Aí, vai no outro, olha, veja direitinho onde que você já colocou. Aí, vai no outro e caminha. Aí, vamos retornar. Fazendo, olha, tá bem facinho de você ver o primeiro ponto, ó. Perdão, bem aqui, ó. Aí, você vem fazendo tudo de novo, tá? Então, eu vou seguir assim. Então, aqui, gente, olha, pra não ficar nenhuma dúvida, eu vim fazer com você, ó. Agora, eu vou fazer sobre esse ponto aqui, ó, que é aquele pontinho que nós viramos. Então, olha, faço o último. Aí, vou colocar ele aqui, ó, tá vendo? Só vou caminhar, ó. Veja como que ficou aqui, ó. Aí, vou caminhar no próximo. E vou retornar. Agora, eu trabalho novamente, fazendo os pontos, olha, sobre cada, até encontrar do outro lado. E ele fica assim, ó. Então, eu vou seguir, ó. Temos duas carreiras, agora, vamos completar quatro, e aqui, o caseado embaixo, tá? Então, aqui vai ser a quarta carreira. Indo e voltando. E ele fica assim, ó. Então, vou continuando dessa forma. Gente, pra você, ó, ver quantas carreiras já tem aqui, nós vamos contar assim, ó, tá vendo? A cada que fica assim, são duas. Então, ó, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. E aqui temos uma carreira, 31. Então, ficou assim, ó. Tá bom? 30 carreiras e a primeira que nós fazemos. Que ela fica perto do caseado, por isso que ela formou aqui, ó. Mas veja que ela tá bem pequena. Só a metade. Então, é isso. E aqui, você continua fazendo um ponto baixo, olha. Sobre cada ponto. Vamos seguir assim, até chegar do outro lado. E veja como ele fica, olha. Vamos fazer juntos. Fiz aqui o último. Agora, eu vou fazer aqui, ó. Bem no cantinho. Ficou assim. Aí, eu venho, olha, na mesma direção, ó, do ponto. Pego na corrente e vou caminhar. Aí, vou seguir aqui, ó, no próximo. E caminho. Vou retornar.
E vou seguir fazendo um ponto aqui, olha, ponto baixo em cada ponto que nós temos. Então, agora tudo repetido. Vou seguir assim. E ele vai ficando dessa forma. Então, nós vamos continuar até atingir aqui a altura que nós precisamos. Só mais um pouco, já vai estar bom. Aqui, gente, olha, dá pra você ver quando você ainda precisa fazer o último ponto, olha. Aí, após fazer ele, ponto baixo, aí você vem, ó, unir aqui, ó, tá vendo? Bem na altura, certinho. Aí, você caminha. Aí, vai no próximo, sobe ele, ó. Vai na correntinha de cima. Caminha para voltar. Aí voltou, ó. Tudo de novo, fazendo um ponto baixo em cada ponto. Então é isso. Eu vou seguir assim. Deixa eu te mostrar quantas carreiras nós fizemos. Então aqui, ó, 2, 4, vamos fazer a carreira número 6 agora. Vou seguir quando estiver próximo do final, volto fazendo mais com você. Chegando aqui no final, olha, sigo da mesma forma, vou fazer o ponto aqui no cantinho. Venho aqui, ó, pro próximo, só caminhar. E venho aqui, ó, no outro. Caminhar para retornar. Aí eu volto. Vou trabalhar novamente ponto baixo sobre cada ponto que nós temos. Então, daqui a pouco nós já vamos trabalhar a parte do cano. Então, eu vou fazer isso aqui até o final e já venho fazer mais com você. Aqui, gente, olha. Vou trabalhar esse ponto e fazer o último. Ficou assim, ó. Aí você vai caminhar unindo e vai para o próximo, caminha e vai retornar. Vamos ver aqui quantas carreiras temos 2, 4, 6, 7. Vamos fazer mais uma. Então, eu vou seguir agora fazendo essa última para nós trabalharmos a parte do cano. Então, eu volto quando estiver chegando lá no finalzinho dela. Eu venho fazendo com você para nós terminarmos este trabalho. Então, até daqui a pouco. Só vou fazer ponto baixo. Daqui a pouco eu retorno. Gente, aqui, olha, vou fazer agora esse ponto aqui, ó. Trabalhei o ponto baixo, tô bem próximo aqui de unir. Eu vou desmanchar aqui porque essa corrente ficou folgada, ó. Depois vai ficar feio. Então, eu vou deixar bem justinha e vou trabalhar ela. Agora, eu vou seguir aqui, ó. Vou unir. Só vou caminhar aqui. Fiz isso, ó. Chegou. Vamos ver aqui direitinho as carreiras, ó. 2, 4, 6, 8, tá? Então, eu uni. Ficou assim, ó. Também seria outro modelo. Agora, eu vou fazer assim, ó. Três correntes. Um, dois, três. E vou fazer ponto alto aqui na próxima, ó. E ponto alto na próxima. Vou trabalhar um ponto alto para cada
espacinho aqui, ó, que nós temos. Deixa eu te mostrar. Tá vendo isso aqui, ó? Cada um desse, onde recebia o ponto baixo, ele vai receber o ponto alto. Então, nós vamos fazer assim. Até chegar aqui, ó, tá? Quando tiver bem próximo, eu venho fazer com você. Aqui, olha, no cantinho, é só fazer, tá, gente? Não pula nenhum para não ficar buraco no seu trabalho. Então, faz um ponto alto em cada lugar onde você fazia o pontinho baixo. E ele vai ficando assim, ó. Gente, aqui, olha, chegando bem próximo, nós vamos fazer o ponto alto, que tá faltando aqui, ó, um, e vou fazer o último aqui, ó. Então, ficou assim, ó. Agora, nós vamos unir aqui, ó, nesse primeiro ponto. Eu já vou unir ele para trabalhar o ponto que nós vamos fazer essa parte do cano. É aquele ponto em relevo, que ele vai ficar bem confortável aqui e não vai ficar folgado demais. Ele vai ficar bem bacana. Então, aqui, olha, eu vou unir dessa forma, ó. Terminei de fazer o ponto, eu vou passar a minha agulha aqui, ó. E vou trazer e vou fazer o ponto aqui, ó. Veja que eu já fiz a principal parte do relevo. Aí, vou fazer duas correntes, porque esse primeiro já significa uma, tá? Aí, ficou um ponto relevo, ó, por fora. Agora, eu vou fazer esse ponto relevo aqui, ó, pegando por dentro. Então, é só você passar um por dentro e um por fora. Agora, eu vou pegar aqui, ó, por fora. E agora, eu vou pegar por dentro. Gente, eu vou trabalhar assim. Agora, eu pego um por fora. Então, esse é o ponto relevo. Aí, vou pegar aqui por dentro. Então, é assim, ó. Você vai laçar a sua agulha e vai passar ela aqui, ó. Ela sai aqui, atrás. Aí, você vai laçar o fio e trazer. E vai laçar, olha, fazendo o ponto alto. Então, gente, é um ponto alto pegado pela frente, para ele ficar assim bonito, e um ponto alto pego aqui por trás. Então, ele é muito facinho, olha. E ele vai ficar bem bonito. Novamente, ó, vou pegar aqui, ó, por dentro. E agora, eu vou pegar aqui, ó, por trás, ó. Abraço ele, passo o fio, ó. Aí, aqui na agulha fica esses três. Você tira dois, depois tira os outros dois. Então, é isso. Vou fazer e daqui a pouco eu volto. Se você tiver dúvida, é só voltar o vídeo. Gente, eu vim fazer mais uma vez aqui com você, olha, chegando no na parte, ó, final. Vou fazer aqui o ponto, ó, esse por fora, aí vou pegar esse aqui agora por dentro e faz. Aí, você olha, ó, tem mais um. Aí, faz ele. E agora, nós vamos fazer esse aqui, ó. Então, você vai laçar ele aqui, ó, assim. Vai passar o fio e trazer ele, ó, fazendo já o relevo nele. Aí, fez o relevo do mesmo lado, tá? Nós não vamos trocar de lado. Aí, faz duas correntes, aí vai pro próximo, olha, pegando por trás, que ele já é por trás. E agora, é só seguir obedecendo. Tá por trás, faz por trás. O que tá pela frente, ó, você faz pela frente. Gente, eu vou fazer 10 carreiras.
Desse jeito. Então, toda vez que chegar aqui nessa parte da emenda, aí você faz ele, tá? Faz da mesma forma que nós acabamos de fazer. E eu volto com você quando eu completar aqui, ó, 10 carreirinhas na parte do cano. Então, até daqui a pouco. Gente, então, ó, para não ficar dúvida, eu vim aqui fazer essa parte da emenda com você. Então, toda vez que você chegar aqui, a agulha tá assim, ó. Você vai introduzir no ponto e já vai fazer, olha, ele em relevo, ó. Aí sobe duas correntes, porque uma corrente já é essa, esse pontinho que você fez aqui, tá? Aí só continuar pegando ele, respeitando o que está por trás, pega por trás. O que está pela frente, ó, você faz ele pela frente. E assim nós vamos fazendo. Eu vou fazer 10 carreiras, conforme eu já disse. E ele está ficando assim, gente, olha. Essa daqui é o número. Não dá para você ver, ó. É 37 e 38. E assim eu vou continuando. Gente, chegando aqui, olha, antes de eu finalizar com você, vamos contar aqui. Então, essa primeira carreira aqui é aquela de ponto alto que nós fizemos. Aí, a seguinte já são os pontos relevo. Então, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A última carreira. Se você quiser fazer mais com cano longo, é só você ir continuando. Vamos fazer aqui o último ponto. E agora nós vamos fazer aquela união. Então, nós vamos passar aqui, ó, por dentro, fazendo o ponto relevo aqui, só aquela parte que a gente inicia. Faz uma corrente e pode cortar o fio. Agora, vamos escondê-lo na parte aqui de dentro. Você vai caminhando com ele de uma forma que você não deixa o fio aparecendo pro lado de fora. Somente aqui por dentro, ó, vai pegando e caminhando. Após caminhar bastante, aí você vai cortar o excesso. E aí fica assim. Ele é muito gostoso. Ele vai adequar aí conforme a sua perna. E a nossa bota ficou assim, olha. Agora, para fazer o outro pé, você pega a sua sola, espero que não seja como a minha, cor escura, aí você coloca ela assim, olha, para deixar no mesmo formato, aí você vai marcar
o primeiro ponto que nós iniciamos, e esse aqui, ó. Assim, você vai conseguir fazer na mesma direção. Aí, para ficar mais fácil para você, após você marcar ali a parte que inicia, é só ir fazendo a marcação e o processo todo igual novamente. Então, aí você vê o vídeo, se você não conseguir fazer, você volta o vídeo e faz o seu outro pé. Eu vou fazer o meu e depois eu vou postar aí na foto para você. Então, aqui, como o meu é escuro, eu vou marcar aqui o início. Ó, deixar bem certinho. E vou fazer o meu furinho aqui, olha. Vou só marcar para mim não errar depois. Aí eu sigo aqui, olha, fazendo tudo de novo. Então, gente, vou seguir fazendo a minha bota e depois eu vou postar aí para vocês verem. Essa parte aqui, nós vamos pegar o EVA, porque esse também não tem a correia. Vou fazer assim, ó. Eu cortei. Então, cada um desse dá para fazer, olha, dois. Após, você vai fazer ele redondinho, que é para ficar bem certinho naquela parte do chinelo. Ficando assim, ó. Vou colocar cola quente. Após colocar cola quente, aí você aplica, fazendo isso em todos os espaços. E ele ficará assim, ó. Colocou a cola quente, aplica. Então é isso, gente. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Vou fazer aqui a minha outra e vou depois mostrar para você. Gente, aqui eu vou seguir tudo de novo. Eu deixo um espaço aqui no meu cordão para depois eu ir escondendo e já vou aqui, olha, fazer o caseado. Então, eu vou seguir da mesma forma. A partir da minha medida, fazendo a cada 1 centímetro. Aí você segue fazendo o outro pé. É tudo da mesma forma. Caso você não consiga fazer sozinha, é só voltar o vídeo. Então é isso, gente.
Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu agradeço a todos vocês. Vou deixar umas fotos aí no final. Beijos. Fiquem na paz.